Oi, gente! Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Mais um vídeo aqui especial para vocês. E hoje nós fomos convidados para a inauguração de um supermercado atacadista aqui. convidados por aqui. Pelo supermercado, passaram no carro de som ontem convidando o bairro todinho, porque que a gente não vai, né? Fomos convidados. Estamos indo para a inauguração desse mercado atacadista aí. Brasil Atacadista, o nome. Nós já levamos vocês pro comprão e aqui no nosso bairro, essa semana, vai inaugurar tanto o Brasil Atacadista quanto outro comprão. É claro. E aí? Nós fomos convidados para os dois. Não, aí vocês estão assim na ilusão de que a gente já virou influencer e que chegou o convite na nossa casa. Não, eu tô dizendo que passaram no bairro com carro de som. Convidando o bairro todinho, como nós somos moradores do bairro. Aí a gente vai lá. Mas a gente vai só pra futricar, porque a gente não vai fazer, não comprar muita coisa. Mentira! Não, porque não. A gente tá pra viajar pro Acre. Isso! Mas a gente vai levar vocês lá pra conferir os preços. Não sei se na tua cidade tem Brasil Atacadista pra tu ir comparando. Só que vale lembrar que preço de inauguração é diferente do preço do dia a dia, né? É verdade. Mas a gente vai levar vocês pra mostrar o básico e falar o preço pra vocês compararem por aí. Porque a gente sabe que vocês adoram esse tipo de vídeo. É verdade. Mas antes, nós vamos fazer o quê? Malhar. Não esquece de deixar o like, compartilhar, curtir, comenta aí o que, que você achou do vídeo. Comenta que a gente vai estar respondendo. Então vamos lá? Vamos lá, tchau! Olha o tanto de gente que já tem no estacionamento! Hey, love you. Um carinha fumando aqui. Só ao vivo! E a gente que vai perder essa inauguração? Nada, nada! Olha o tamanho da fila! A gente tá lá atrás! Olha quem tá me esperando na fila! Olha! Olha aí, filma o meu boné. Gente, nós vamos mostrar pra vocês os produtos de uma cesta básica. Como a gente não vai comprar... Mentira! E não tem como, porque a fila vai estar enorme. Mentira! A gente vai mostrar o básico pra vocês compararem os preços por aí. Sorvetinho, já estamos na fila,
Gente, acabamos. Tô aqui com a sacola, o Eric tá indo. Com a melancia, com o chapéu dele. Muito satisfeito. Estamos indo pra casa, ainda ganhamos uma plantinha. Que eu não sei se a gente vai conseguir mantê-la viva, porque a gente é um fracasso pra cuidar de planta. Eric voltando satisfeito com seu chapéu. Olha que a brincadeira cansou. Ainda tinha algumas coisas de degustação, né, amor, lá? Sim, tinha carne, tinha linguiça. Tinha bolacha, sucrilhos, energético. Gente, acabamos de chegar em casa, nós não compramos muitas coisas, porque como a gente falou, nós vamos viajar. Então, o que a gente comprou foi pros próximos dias. Ou produtos, como chamou? Não perecíveis. Não perecíveis, pra ficar estocado aqui, guardado até a gente voltar de viagem e poder aproveitar. Então, são basicamente essas coisas que a gente comprou. São basicamente, não, são essas coisas que a gente comprou. Então, foi pão, alface, melancia, absorvente também, torrada. Tem alguns legumes, tem banana, porque aqui em casa não pode faltar banana. Falta toda a fruta, menos banana. E aí também tem uma carne que a gente comprou. O leite condensado tava R$3,99, então a gente aproveitou, porque o leite condensado aqui tá muito caro. Compramos uma caixa de leite também, porque tava R$2,95, então tinha que aproveitar, né? E aí o total das compras, filme aqui, amor, deu R$119,95, quase R$120. Eu achei muito caro, mas é porque o preço aumentou muito de uns meses pra cá. Vocês podem ver no vídeo do comprão que nós fomos, que a gente comprou bem mais coisa por um valor de 200 e pouco, amor? Foi. 200 e um pouquinho. Então, de lá pra cá, o valor da alimentação aqui em Joinville já aumentou muito. Mais um dia, agora o dia posterior ao dia da inauguração do Brasil Atacadista. Estamos saindo da academia, estamos indo agora pro comprão. E vamos levar vocês para comparar os preços e mostrar o que vai ter na inauguração. Será que vai ser melhor do que o Brasil Atacadista? Sim, olha aqui, a distância do comprão pro Brasil Atacadista é mais ou menos 100 metros, 100, 200 metros assim do mercado pro outro. Vamos ver se eles vão dar plantinhas ou sucos, ou pipoca, que nem ontem. Vamos lá. Gente, eu acho que o último dia que fez sol aqui em Joinville foi sábado. Hoje é quinta. Então, Vocês lembram? Vocês lembram do último... Olha, me filma a estrada, meu bem. Vocês lembram o último vídeo que a gente gravou aqui falando que essa estrada tava cheia de buraco? Olha como é que tá agora. Já foi recapeada, asfaltada. Tá um tapete. Ah, gasolina, R$4,69. Mas enfim, estamos sofrendo porque a gente vai viajar. E a nossa roupa não seca, né, amor? Estamos lutando pra roupa secar e o negócio não tá acontecendo. Gente, parece ser bem maior. O que tu acha, amor? Parece ser maior. Tem uma estrutura, parece, aparentemente maior. E a gente entrou na rua errada e vamos ter que fazer uma volta pra poder entrar aqui no estacionamento. Não encontramos vaga no estacionamento. Não encontramos. E acho que é porque a gente chegou um pouquinho mais tarde. E eu também acho que existem menos vagas no estacionamento, né? É. Enfim, a gente tá indo buscar um canto aqui próximo pra poder ir a pé até lá. E estamos sem guarda-chuva. E tá chovendo muito. Já garanti o pós-treino, um biscoitinho, um suco. O Eric pegou. Suco, sorvete. Estamos esperando o bolo. Tem bolo, gente. Esse sorvete tá mais cremoso que o de ontem. Deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho de como que tá aqui. Eric é um dos 2 milhões e 700 mil crianças que estão saindo da extrema pobreza. Não sei se é isso aqui, mas é bom. Fazendo o mesmo esquema da cesta básica, vamos filmar pra gente fazer a comparação dos preços. Bora lá! Para todos os tipos de bunda. Olha
voltando pro carro porque a gente não conseguiu estacionamento. A gente comprou umas coisinhas. Mas o trânsito tá uma loucura. Mostra aí, meu amor. Tem fila de carro estacionado por tudo quanto é canto aqui. Nas ruas próximas ao supermercado. Chegamos em casa, nós não compramos muitas coisas, né? Porque a gente já tinha gastado bastante ontem. Gastamos 119 ontem. E aí a gente comprou mais pro almoço. Pão de queijo. Algumas comidas pra gente comer antes da viagem. Isso mesmo, e deu R$70. Então a gente nem vai mostrar porque deu duas sacolinhas. E o importante aqui é o comparativo que nós fizemos entre um supermercado e outro. Uma das coisas também pra vocês se atentarem é que quando no bairro inaugura assim dois supermercados grandes, o valor dos imóveis, dos aluguéis, ó, eles sobem demais. O bairro Boa Vista, ele sempre foi um bom bairro, porque é um bairro próximo do centro, o bairro que a gente mora hoje. E tem mas, tudo? Isso, tem tudo. Provavelmente os aluguéis eles vão aumentar nesses próximos meses. Esperamos que o nosso não. Sim. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pra finalizar, curte, comenta aqui o que vocês acharam. Quais as dúvidas de vocês. A gente sempre tá respondendo vocês nos comentários. É sempre bom conversar com cada um. Não esqueça de comentar, compartilhar. Fala com a gente no Instagram. Mais alguma coisa, meu bem? Não. Até o próximo vídeo. Até. Talvez a gente já esteja no Acre. Sim, tchau.